Capítulo 1475: Todos com seus próprios planos. Tradução: Lorde Atrocitos. Revisão: Lachon é o padrinho. Talvez eu possa usar o portão do vento veloz e o pavilhão do pássaro vermelho para matá-los. A mente de Zalphen estava fervilhando de pensamentos. Quer fosse o Lorde Divino Dragão Tirano ou o Lorde Divino Solidão Celestial, eles eram Lordes Divinos incrivelmente poderosos que Zalfeng acharia difícil de matar por si mesmo. Mas agora, muitos Lordes Divinos se reuniram para lutar pelo fragmento do artefato ancestral. Talvez ele pudesse usar essas pessoas para ajudar a remover seus dois inimigos. Entregue o fragmento do inferno ardente obedientemente, ou todos vocês morrerão aqui. O olhar vicioso do Lorde Divino Dragão Tirano esquadrinhou a área enquanto exalava uma aura tirânica. Sob o olhar, vários Lordes Divinos tremeram de medo. HMPH, esse é o tom que você tem. O corpo do mestre do portão do vento veloz tremia de raiva. Os vários incidentes que ocorreram durante esta operação para capturar o fragmento já o haviam levado ao seu limite, e agora, outros três lordes divinos do segundo céu chegaram, arrogantes e despóticos, dizendo que ele deveria obedientemente entregar o fragmento do artefato ancestral. Os lordes divinos do pavilhão do pássaro vermelho também ficaram extremamente descontentes com o grupo do Lorde Divino Dragão Tirano. Eles tinham visto figuras arrogantes e dominadoras antes, mas nenhum que fosse tão arrogante. Apenas três pessoas ousaram proclamar que poderiam matar todos os presentes. A distância, o olhar de Tang Bai esmaeceu quando sua expressão tornou-se incerta. Essas pessoas não são simples. Claro, não foi apenas Tang Bai que percebeu, os lords divinos do segundo céu presentes também perceberam isso. Mas as palavras do Lorde Divino dragão tirã os irritaram tanto que todos escolheram uma postura extremamente dura. De repente, Zhao Feng falou: Mestre do portão do vento veloz, sua facção não pode conter o fragmento do artefato ancestral. Você deve apenas entregá-lo para evitar perdas graves. Zhou estava escondendo sua aparência e energia esse tempo todo, então ninguém podia ver seu rosto. O que? Você. O mestre do Portão do Vento Veloz rangeu os dentes, querendo nada mais do que rasgar Zalfeng em pedaços. Se não fosse por Zalfeng, ele já teria conseguido escapar com o fragmento. Agora, Feng estava derramando sal sobre a ferida, dizendo que Portão do Vento Veloz deveria entregar o fragmento do artefato ancestral. Se fizessem o que Zhao Feng disse, todos eles ficariam tão envergonhados que não seriam capazes de mostrar seus rostos em público. Vendo as expressões nos rostos do mestre do portão do vento veloz e Lorde Divino Tempestade de Sangue, Zhao Feng silenciosamente riu para si mesmo. Suas palavras tinham o objetivo de provocar o portão do vento veloz para que eles não desistissem facilmente. Senhores do pavilhão do Pássaro Vermilhão, vocês também são tão incompetentes. Eu ajudei vocês agora mesmo, parando o Portão do Vento Veloz, mas vocês ainda não conseguiram, nem mesmo conseguindo tocar o fragmento do artefato ancestral. Vocês devem se apressar e recuar também, em vez de continuar a fazer-se de idiota. Depois de falar com o Portão do Vento Veloz, Zalfenga apontou sua lança para o pavilhão do Pássaro Vermilhão. O que? Seu pirralho procurando a morte. Os olhos do mestre do pavilhão ficaram vermelhos de fúria. As chamas da raiva fervilharam atrás enquanto ele se preparava para atacar Zalfeng. O Lorde Divino Alma Vasta e os outros Lordes Divinos do Pavilhão do Pássaro Vermelho também ficaram com o rosto vermelho, seus olhos implacáveis, surgindo com o desejo de matar Zalfeng. Seu pirralho, eu não acho que você conseguiu chegar perto do fragmento do artefato ancestral, também, certo? O Lorde Divino, alma vasta, revirou os olhos para Zalfeng e zombou. Claro, mas eu já tive uma colheita muito rica desta vez, disse Feng com indiferença. Nesta luta pelo fragmento, Zalfeng já havia matado quatro Lordes Divinos, obtendo deles muitos despojos. Todos vocês falam um monte de besteiras. Se você não entregar o fragmento do artefato ancestral, não culpe este Deus por iniciar o massacre. O Lorde Divino Dragão Tirano ferozmente olhou para o grupo Portão do Vento Veloz. O fragmento do artefato ancestral ainda estava na posse do Lorde Divino Tempestade de Sangue. Entregar? Nem pense nisso. O mestre do Portão do Vento Veloz berrou, as chamas da raiva ainda queimando em seu coração. Se ele entregasse o fragmento assim, que dignidade ele teria sobrando? Ainda não está decidido quem será o vencedor final. O mestre do Pavilhão do Pássaro Vermelho zombou. Ele absolutamente precisava colocar as mãos no fragmento, procurando a morte. Os olhos do Lorde Divino Dragão Tirano ficaram frios e ele disparou para frente, enquanto envolto em chamas dracônicas negras ilimitadas. Neste momento, sua linhagem calamitosa e destrutiva varreu o mundo, cobrando o sangue de todos os Lordes Divinos. Raça Dragão da Destruição. Os membros das duas fações gritaram em alarme. Bezezeze! Bezezeze! O fragmento do artefato ancestral suprimido pelo Lorde Divino tempestade de sangue tremeu e começou a bater contra a barreira de luz sangrenta ao seu redor. Ataquem juntos. O mestre do portão do vento veloz gritou apressadamente. Quando o Lorde Divino Dragão Tirano avançou, o mestre do portão já sabia que não era páreo para ele. No entanto, ele tinha mais pessoas. Zwisch, Zwisch. Todos os especialistas do portão do vento veloz avançaram. O mais forte deles, Lorde Divino Tempestade de Sangue e o mestre do portão, lideraram o ataque. O Lorde Divino, tempestade de sangue empurrou com a mão, provocando uma vasta onda de sangue que jorrava. O mestre do portão assinou com a espada de Jade em sua mão, criando uma chuva densa de espadas azuis. Na parte de trás, os outros membros lançaram seus próprios ataques poderosos. Bang! Ataques de poder divino encheram o céu enquanto eles se lançavam em direção ao Lorde Divino Dragão Tirano. Respiração do dragão da destruição. O Lorde Divino Dragão Tirano usou sua linhagem, aproveitando imensas quantidades de energia de origem. Enquanto ele cuspia uma gota de chama negra de sua boca. Bang. Bang. A chama negra se transformou em um sol negro que irradiava uma aura terrível que poderia destruir todas as coisas. Quando essas duas energias se juntaram, elas desencadearam uma terrível tempestade que varreu a região. Como pode ser isso? O mestre do pavilhão de pássaro vermelhão ficou pasmo. O Lorde Divino Dragão Tirano estava sozinho bloqueando os ataques de todos os especialistas do Portão do Vento Veloz. Esse tipo de força aérea simplesmente assustadora demais. Se isso continuar, a derrota de Portão do Vento Veloz é certa. O mestre do pavilhão fez uma careta. A derrota do portão do vento veloz naturalmente não teve nada a ver com ele, mas se o fragmento do artefato ancestral caísse nas mãos do grupo do Lorde Divino Dragão Tirano, o pavilhão do pássaro vermelho teria zero chances de obtê-lo. O mestre do pavilhão se comunicou com seus outros membros e explicou seu plano. Ele imediatamente recebeu sua aprovação. Deixe esse velho brincar com você. O Lorde Divino Solidão Celestial viu que o pavilhão do pássaro vermelhão estava fazendo e imediatamente caiu. Bezezezeze. Seus olhos começaram a girar, desencadeando uma lei da morte em todo o mundo. Até o mar de fogo foi suprimido, afogado em um mar de névoa negra. Apenas um descendente do olho da morte. O rosto do mestre do pavilhão gelou enquanto ele atacava com seus membros. Um mero descendente do Olho da Morte era muito mais fraco do que um especialista da raça Dragão da Destruição. É assim mesmo. O Lorde Divino Solidão Celestial zombou, e com um movimento de sua mão, uma pena vermelha-dourada apareceu. No momento em que ele ativou este fragmento de artefato ancestral, as chamas do mar do Céu Ardente começaram a se agitar. Redemoinho da Chama da Morte. O Lorde Divino Solidão Celestial usou o seu olho da morte e o fragmento do artefato ancestral para criar um enorme redemoinho preto e vermelho. Bang! Bang! A energia da morte e do fogo dentro deste redemoinho obliterou qualquer coisa que entrasse nele. Um fragmento do inferno ardente. O mestre do pavilhão do pássaro vermelhão deixou escapar em estado de choque. Ele não esperava que esse descendente do olho da morte também tivesse um fragmento do inferno ardente. Isso, junto com seus olhos de morte e ao nível dos olhos de Deus, tornou a força do Lorde Divino Solidão Celestial comparável a um Lorde Divino do Terceiro Céu. A distância, Tandai se assustou. Como esperado, eles não eram nada simples. Os dois que foram enviados tinham o poder de luta de um Terceiro Céu. Aquela mulher fria, que ainda não havia se movido, tinha, sem dúvida, um nível de força semelhante. Nesse momento, uma mensagem ecoou repentinamente na mente de Tang Bai. "Tang bai, eles têm um fragmento. Vamos trabalhar juntos contra eles. Se tivermos sucesso, cada um de nós poderá obter um fragmento de artefato ancestral." A mensagem foi do mestre do pavilhão do pássaro vermelhão. O fragmento que o Lorde Divino Solidão Celestial tirou não o assustou, apenas estimulou sua ganância. Tang Bai não respondeu. Sua intuição lhe disse que aqueles três não eram pessoas que ele deveria provocar. Irmão Tang, se nos unirmos ao Portão do Vento Veloz e ao Pavilhão do Pássaro vermelhão para derrotar aqueles três, teremos uma boa colheita. Zao Feng de repente enviou uma mensagem para Tang Bai também. Quando vamos atacar? A intenção da espada do Lorde Divino, espada tirana, subiu para os céus. Eles tinham sido espectadores o tempo todo. Se isso continuar, a luta pelo fragmento do artefato ancestral pode terminar sem que eles tenham a chance de atacar. Ataquem! Tandbai cerrou os dentes e gritou. Ele não era covarde. Ok! Zalfen sorriu fracamente e avançou contra a mulher fria e indiferente que ainda não havia se mexido. Assim, Tambai e os outros o seguiram, procurando a morte. Os olhos vermelhos da mulher fria focalizaram. Bezezeze. Vom. Os padrões de penas vermelho-douradas em seu corpo de repente começaram a queimar, transformando-se em penas de chamas que a envolveram completamente. Seus dois braços se transformaram em enormes asas de fogo, que exalavam uma pressão de linhagem escaldante. Kabuon. As chamas do mar do céu ardente enlouqueceram. O fragmento do inferno ardente na mão do Lorde Divino, tempestade de sangue tremia com tanta força que quase escapou das amarras. Raça corvo dourado. Os olhos de Tang Bai brilharam. Os outros membros de sua equipe ficaram carrancudos e sérios. Todas essas três pessoas têm linhagens diferentes e poderosas. Porque eles ficariam juntos. Zhao Feng meditou interiormente. A menos que esses três fizessem parte da mesma facção. Zhao Feng não pôde deixar de especular que esses três eram membros de uma terra sagrada ou uma facção em um nível semelhante a uma terra sagrada. Portão do selo. Tanbai formou um feitiço com as mãos, liberando uma energia estranha que surgiu ao redor da mulher. Bez luz branca e retorcida se formou em um portão de cristal. Incontáveis. Palavras da linguagem raça seladora divina começaram a rastejar através do portão, eventualmente se formando em uma fechadura. Selo. Uma energia única infiltrou-se no corpo da mulher indiferente, selando seu poder. Matar. Zaufeng e os outros membros aproveitaram a chance para atacar. Se Zaufeng usasse seu poder divino da origem do caos, o Lorde Divino Dragão Tirano poderia reconhecê-lo afinal os dois já haviam lutado antes assim zofegos ou ataques de poder divino comuns tornando seu poder de luta igual ao de um lorde divino do primeiro céu acima da média enquanto isso Tambai se especializou em selamento e suas técnicas de ataque não eram tão fortes assim por um momento o ataque em grupo contra essa mulher não foi capaz de fazer muito progresso mas eles ainda tinham a vantagem em números. Então, se isso continuasse, a mulher da raça corvo dourado acabaria sendo derrotada. Feng se alegrou e se virou para ver como os outros dois lados estavam. O Lorde Divino Dragão Tirano e o Lorde Divino Solidão Celestial podem ser poderosos, mas seus oponentes não são fracos e os superam em número. Se isso continuar, os três serão derrotados. Feng calculou mentalmente. Uma vez que o Lorde Divino Dragão Tirano e o Lorde Divino Celestial Solitude fossem derrotados, ele revelaria sua identidade sem hesitação e usaria todos os seus trunfos para aniquilá-los. Os membros do pavilhão do pássaro vermelho e portão do vento veloz também ficaram incrivelmente animados. O Lorde Divino Dragão Tirano e o Lorde Divino Solidão Celestial tinham fragmentos de artefato ancestral contanto que eles pudessem matar aqueles dois haveria três fragmentos disponíveis quando chegasse a hora cada parte poderia ter um o grupo do lorde divino dragão tirano estava em desvantagem sendo empurrado para trás repetidas vezes Zao Feng estava ficando impaciente preparado a qualquer momento para revelar todo o seu poder e matá-los de repente, o Lorde Divino Dragão Tirano e o Lorde Divino Solidão Celestial e a mulher da raça Corvo Dourado zombaram e olharam para Zalfeng. Zalfeng, muito tempo te sem ver. Sua força caiu tão longe. O Lorde Divino Solidão Celestial disse em sua voz rouca. Zalfeng imediatamente empalideceu em choque. Não é bom. Eles já sabiam quem eu era. Seus três inimigos sabiam há muito tempo que Zhao Feng estava presente. Eles estavam apenas fingindo ignorância, o que sem dúvida havia uma razão. Agora que o Lorde Divino Solidão Celestial finalmente revelou a verdade, Zhao Feng teve um mau pressentimento.